Vou tá filmando, pô. Depois tu entra ali, ó. Eu tô filmando aí. Isso era não? Tô filmando, pô. É pra pegar lá. Tá filmando, cara. Quer sair na foto? Tu vê que foi o banho? Tu filma aí, né, rapaz? Nunca passou pra ver se eles iam dormir. Nem vai jogar. Você tá filmando aqui, mas rapaz, nunca viu. Olha o que é, olha o que é. Aqui não! Depois você entra lá, vou filmar você um pouco. É, né, Felipe? Vou filmar tu aí, ó. Vai ver que é algo que não tem tempo. Aê! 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 Bora, vou tirar a camisa, porra, rapaz! Tira a camisa aí, goi, pra aparecer aqui, goi! Vai, Maurício, vai, Maurício! Dunga. Não vou ver, bota na internet pra ouvir essa notícia. É mesmo, cara, na internet. Bota na internet. Bola muito da semana. É. É mesmo, que galera da hora. Você fala muito, né? Tá bom, foi gol? É pra internet, né? Não, mas assim não vai ter que ter. Essa criança também aí, pra ele filmar. Gol, gol. Tá abrindo de cara, né? Mas é ruim, eu vou passar ele aqui. Meu Opa, que dá a câmera só vai por aqui, é a câmera. A câmera só vai por aqui, é. Tem o Vinícius lá também. A câmera só quer aqui, é a câmera aqui, ó. Casa do gol. É, agora vamos dar as entrevistas com ele. Ele tem foto, meu Deus. É foto, pô. Deixa eu pegar. Ô, Mauro, pega de foto, tá com medo, é? Oxi. Pra porra é foto, tá lá. E tu, Gordinho, essa camisa pra subir jogado, caralho? Tá aqui feito de mulher? Feito de mulher? Feito de mulher? É, isso aí foi foda. Peito de mulher, mano. Aqui, ó. Mas ele fez toda a mamada dele, coi.
tratado de bola de ovo. Aí, ele tá perdendo, ele tá.